repórter está na capital argentina, Buenos Aires, para mostrar como o país está resgatando a verdade e a justiça sobre a ditadura militar. Ela é tão violenta, ela é tão ampla, que não tem como esquecer e não tem como perdoar. Em um país onde há meninos desaparecidos, e hoje já são homens, e todavía estão desaparecidos, é uma democracia um pouco incompleta. Movimentos de direitos humanos, testemunhas, o governo, cientistas reescrevem a história recente que a Argentina chama de terrorismo de Estado. Estamos condenando a los genocidas, a los asesinos, a sus colaboradores y en este momento también estamos apuntando a los sectores civiles que se beneficiaron con tantos asesinatos. TVE Repórter Memória e Verdade, Argentina, primeira parte. Mais uma produção especial da TV Pública Gaúcha. Não perca, na próxima quarta, dia 28, às 10 da noite.